You're tuned to Nubidab TV, a Cape Verdean production. Diretamente de Brava, naquele terceiro e último dia de nossa missão, não tem a minha Dulcídio, que todo mundo já conhece, não tem agora representante de Máximo de Ilha, que está também fazendo um breve apanhado de mo que foi missão de Projeto Reds de na Brava e o que se espera para o futuro de nosso. Senhor Presidente, minha própria mo que eu sinto com nossa vinda ali na Brava. Antes de mais, para falar mim é Francisco Tavares, Presidente de Câmara de Brava, é com seu orgulho e satisfação e com um sentimento de gratidão e de que nunca tem maneira de pagar senão com nós morabés, que não recebe essa equipa ali, que uma equipa de médicos e não só, mas que principalmente está realça esse grande coração e grande vontade de ajuda ao nosso povo de Jabrava. Enquanto Câmara Municipal, junto com outras organizações, nomeadamente Fundação José Andrade, Delegacia de Saúde e própria organização de CIVI, Health CIVI, que então traz essa missão de extrema importância para Brava, para Moda, consiga trazer médicos e especialistas em diversas áreas para continuar a realidade em termos de saúde, para ajuda. Sabe, mas já tem já um contentor de equipamentos para a Chiga de Braba e está engajado, aliás, dois contentores estão engajados na ajuda e leva nível de prestação de cuidados de saúde ali na Brava, tanto com vinda de técnicos especialistas como também com a equipa melhor, esse nosso centro de saúde ali na ilha. Essa primeira missão que chega a ter contactos com pacientes e deixam, enquanto Presidente de Câmara, muito, muito esperançado num futuro melhor nessa área. De minha parte, só pode agradecer a disponibilidade de todo membro de CIVI Health, que bem, e deseja que este até um regresso de paz, que este chegue a essas casas e que este projeto está contínuo para bem de Jabrava e para bem do povo de Jabrava. Só não pode estar agradecido e ainda aproveita para, em nome da população de Brava, agradecer tudo quem está envolvido, tudo que as organizações, e deixa um apelo para a nossa comunidade bravense que está na América e não só, para abraça CIVI Health para próximas missões, para missões no futuro, ali para Jabrava, e assim no pôr e fazer chega que as famílias e que as pessoas mais carenciadas um cuidado de saúde de muito melhor qualidade e que também consiga fazer com que nosso hospital bem ganhe um outro nível em termos de equipamentos. Então, um carinho de não estudo para esse projeto, para essa equipa, para que os médicos que bem das volta e para que os outros que podem bem, para quem é que está à frente, para a Fundação José Andrade, que inicia contacto com esse, para todos os membros que de hospital que trabalha com isso todos os dias, é só assim, junto, não está pode fazer mais para quem é que menos tem e mais até precisa. Então, de fundo, em meu coração, é um agradecimento especial, a palavra está faltando, perante demonstração de desejo de ajuda, de carinho, de tudo elementos que te compõem essa organização. E aquele apelo final para a nossa comunidade que está fora, para o nosso governo central, para a mim enquanto Presidente de Câmara, Câmara Municipal, para tudo, outros setores privados também ali de Jabrava, nos tudo no pôr junto, junta e facilita próximas missões que é Jabrava que se está a ganhar e que as gentes mais carenciadas, que mais têm necessidade, que pode então alcançar um serviço de saúde prestado com melhor qualidade. É agradecer, no fundo, essa missão. Ah, bom.
E foi assim, nos últimos dias de missão, e fichado com o senhor presidente de Câmara. E nos aproveita para agradecer para Flanhos que a Nubidade TV esteve na Brava, foi com o maior prazer. Diretamente de ali, Dulcídio Ferrer. Muito obrigado. Obrigado! Yeah.